tira o dedo do gatilho. Joga essa arma no chão. Onde está o cabeção? Está se explicando com o Altíssimo. Você o matou, seu miserável. O que acha? Não ouviu o tiro? Nós estamos lidando com um assassino frio, delegado. Um psicopata. Não me diga que estão apenas os dois aqui. Se eu soubesse, eu teria resistido. Pois faça isso. Tente resistir. Me faça esse favor, Ezequiel. Calma, delegado. É exatamente isso que ele quer. Não, Ezequiel. Você vai apodrecer na cadeia. Se eu fosse você, não diria isso com tanta convicção. Aonde vai me colocar, Chico? Ao lado da sua amada Selena? Vai ser um prazer muito grande tê-la como companheira de prisão. Seu miserável! Calma, Chico! Fica de olho nele para ver o que eu posso fazer pelo cabeção. Pode dar a extrema-unção, delegado. Chico! Ora, Selena, mas então não é essa a função de um delegado? Correr atrás do bandido. Eu sei, mãe. Só que o Lucas me contou que o cabeção tá de conchavo com o Ezequiel. E aí o Chico e o Azevedo foram atrás dele. Esse Ezequiel é um homem muito perigoso, mãe. Pois acho que o Chico é suficientemente macho pra dar conta desses dois, viu? Desse bandido aí e do cachorrão também. Bem que não foi com o focinho daquele lá, Selena? Sujeitinho mais visgoso, someloso. Ai, mãe, se acontece alguma coisa com o Chico agora, eu não sei o que vai ser de mim. Ainda mais agora que ele me pediu em casamento. Como é que é? O Chico assinou a separação, mãe. Ele agora é um homem livre e a gente vai se casar. Ai, assim. Mãe, que notícia mais boa, Selena. Me dá aquele abraço, filha. Oh, mãe. Pior é que eu não tô nem conseguindo ficar feliz. Eu já tava preocupada antes. Imagina agora que... Minha filha, não precisa ficar preocupada, não. Olha aqui, nada de ruim vai acontecer pro seu delegado, não. Minha santinha comeu uma mosca do tamanho de um boi deixando você vir parar aqui presa. Não vai comer outra tão cedo, não. Ela deve estar ligada de butuca em cima de você, Selena, te protegendo, cuidando, só pra que coisa boa aconteça. Quer dizer que finalmente essa danada dessa separação saiu, né? Deve de ser ela reparando o erro. Ai, mãe, Deus te ouça. Deus te ouça, porque essa falta de sorte minha vai ter que acabar. Vai, filha, vai acabar, claro, ué. Ah, se essa separação já saiu, se o casamento de vocês agora é possível, é provável. Qual será a próxima maldade que essa Amanda vai preparar pra você? Isso daí, mãe, só Deus sabe. Só o Demo, Selena. Só o Demo é que sabe dos passos daquela capeta. Mas ela pode fazer o que ela quiser. Eu tô preparada pro pior. Que tal se a gente fosse pra um lugar mais vazio, hein? Tô achando que tem tanta gente nessa praça. Ué, eu pensei que você fosse me levar pra conhecer a cidade. Eu tava afim de fazer uns roteiros turísticos aqui por Marimbá. Você não quer ser meu guia? Guia? Só se for pra te levar pra uns lugares mais secretos, né? Uns lugares desertos que eu conheço. Aqui é meio sem graça. Sem graça, Júlio? Você já entrou numa delegacia? Eu soube que uma mulher tá presa lá dentro. Ouvi dizer que ela cometeu um crime, verdade isso? Sei lá, né, Arlete? Tanta coisa mais interessante pra gente fazer. Você não acha, não? Ah, Júlio, entra comigo na delegacia, vai. Eu tava louca pra ver a cara da criminosa. Nunca vi uma assassina de perto. Você já viu? Nem pretendo.